240. Tá. Tá? Ok. 240. Durante 40 minutos a 1 hora. Aí você. Depende do fogo, do É, fogo, né? tem uns que é mais alto, outros mais baixo. É. Quando tiver com 40 minutos, pega uma faquinha ou um palitinho, eu já pego uma faca logo. Porque o palito é muito miúdo, queima o dedo. E enfia a faca lá. Se ela sair limpinha, beleza, não espera 1 hora. Agora, se ela sair melhadinha, espera 1 hora pra dar Para dar certinho. o ponto certo. Tá bom? Você vai lembrar na cabeça, quer que eu lembre, ou você quer olhar a hora que é? São 11 horas agora ali, ó. 11 horas. 11h40 nós enfia a faca nele. 11h40, você vai desfiar a faca. Pra testar, né? Pra testar. Ai, Ô, gente. Carminha, quando a gente tá no café da manhã, não sei se tem alguma outra coisa na cabeça, mas você falou que você tava ficando um pouco. Como é que é? Moca. Moca? Moca. Olha só, aqui pra mim é uma palavra que eu não conhecia, que quer dizer surdo. Gente, eu tô ficando moca. Deixa eu te falar. Lá no norte, agora não, vocês não façam isso, mas eu vou falar quando nós é criança. E até quando tava grande mesmo, que lá no norte não tinha otorrino, não tinha as coisas que a gente tem aqui. Aí quando a gente começava a ficar moco, os mais velhos, quando ele matava o tatu, aquele o tatu bolinha, guardava o rabinho. E o rabinho tem aquela pontinha fininha. A gente começava a ficar moco, ele pegava aquela pontinha do rabo do tatu e dava uma cutucadinha e a moquice, palavra certa é essa, a moquice passava. Mas hoje não faça isso, que hoje tem Não é, otorrino. não deve Não é, enfiar objeto não no. enfia nada no seu, eu só estou falando Não antigamente. faço como a gente faz. Não fa, né? Porque eu faço. Meu pai falava, faz o que eu mando, não faz o que eu faço. Meu pai falava, Jesus. Então, e aí, Chico, eu tô ficando moca, mas não sei o que que é. Vou passar um otorrino Sim. pra me ver. Você falou do nome do Mas objeto. aí outra coisa que a gente fazia também, a gente limpava o ouvido com biliro. Vocês sabem o que é biliro? Nunca ouvi falar biliro. Biliro. Nunca. Biliro é aquele grampinho preto que a gente bota no cabelo para segurar o cabelo, chama Ah, biliro. porque ele tem uma alcinha assim, então ele vai lá dentro Não, e você. raspa. Isso, tem aquela bundinha, É do aquela lado alcinha, redondinho, né? redondinho. É. Outra coisa, gente, minha mãe, sabe o que ela fazia? Adotiva. É, ela além de botar o biliro aqui dos lados, ela pegava um pente que era assim meio oval, meio assim. E fazia aqui o coque, Isso eu já que vi. a gente chamava cocó. Ah, esse é o coque é o cocó? Fazia o cocó no cabelo e pegava aquele pente meio oval assim e botava aqui. Chama-se marrafa. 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 Já ouviram falar? Não, também Ah, foi não. você antigo, da minha época, do meu tempo. Marrafa no cocó, biliro aqui para não cair no zóio. Que legal. Ô, Carminha, você estava falando que você estava. De vez em quando você lembra, né, de algumas palavras de lá de trás. E começou a anotar e perdeu isso, né? Perdi, Eu Chico. vou ver se eu acho o dicionário de Nordeste, que deve ter na internet, Vou para ver se o passar povo para tá você. aceso, por favor. Porque ele costuma pagar De sozinho? vez em quando, é. Nossa, Chico, então, eu preciso chamar a Porto Seguro para vir arrumar aquele ali que aquele é grandão e o forno não tá segurando. Ele tem um automático Sei. e não Ah, tá tá. segurando. Aquele automático que você tem que ficar 5 ou 10 segundos Sim, para a criança não verdade. E ligar, ele né? não tá coisando. Aí eu vou chamar a Porto para arrumar. Para arrumar. Isso. Aí eu Ok. fazendo propaganda, Porto. Ué, Aí. tem que falar o que é, né? É que ela ajuda a gente, ela conserta nossas coisas por conta do Do carro. carro, Isso. Aí a gente tem direito a essas visitas anual. Eu dou graças a Deus. É uma ou duas ou três, Quatro. Eu quatro. pago o seguro mais caro para mim ter quatro visitas anual. Ah, tá. Entendeu? É um seguro mulher, não é esse? A Adriana também tem um desse aí que. É, não, é o seguro do carro normal. É. É. Então, Chico, e o que é que nós estávamos conversando mesmo? Esqueci. Eu tava conversando de cera no ouvido. Do Agora biliro. você já foi pro outro lado, é do biliro. Isso, nós estávamos falando do biliro. Nós estávamos falando do dicionário do Ah, do norte. Nordeste, Pronto, do é. Nordeste. Chico, é muito importante a gente gravar essas palavras de lá do norte. É bom a gente lembrar. Isso é bom para nossa mente. Ó, você que tem medo de Alzheimer, não vai pegar Alzheimer, sabe como? Bota a tua mente pra funcionar, começa a fazer coisa difícil, Coisa nova. coisa nova. O barato é fazer coisa nova. Coisa nova. Eu não tenho aquele pote de cozinha que dura a vida toda que eu quero estar tá sempre trocando.
Pote quebra, joga fora, bota o outro. Renova a tua mente. É, faz palavra cruzada lá no banheiro quando você for também. Você faz? Eu faço. Faz? Faço palavra cruzada. Marival também? Marival também. Muito bem. Minha mãe também faz. Acho que é por isso que ela tem a mente boa. Ó, nós faz palavra cruzada. Tem uma pessoa, um pessoal lá do... Ah, eu vou falar deles que me criaram. Pode? Pode, lógico. Eu mandei vídeo pra todo mundo. Ô, pessoal da família Domingos, lá do Serrote, do lado de Belmonte, São José do Belmonte, Jatobá, Cipaúba. Foi o pessoal do Tio Joaquim Domingo que me criou. Tio Joaquim Domingo, mãe Chica, me criaram com tanto amor. Gente, eu não quero chorar, não quero me emocionar, mas tem coisa que a gente se emociona, e vou falar por quê. Eu fui uma criança criada a ser mãe, mas eu fui criada com muito carinho. E essa emoção é de lembrar o amor que eles me deram, gratidão por eles. Hoje eles já são falecidos. Mas eu mandei os vídeos para um neto de Tio Joaquim e ele mandou a casinha que eu fui criada, Chico. Como assim? Ele mandou foto? Mandou a foto. Cadê? Vamos pegar agora já. A foto tá no celular? Tá. Seu celular eu deixei um lá fora e outro tá aqui, ó. Esse vermelho? Vermelho. É esse? Então, Chico, e... Vou mostrar a casinha. Nossa, a casinha que eu fui criada. Ó, gente, no ano de 80 e... Quer conversar aqui ou quer conversar lá fora? Vamos lá fora, melhor. Você sabe. Nossa, eu me emocionei, Chico. Que bom. Que bom, porque no outro vídeo você falou que nunca chorava, não era? É, e o povo me chamava de tão seca. Essa mulher tem um coração seco. É, não, gente. É que o sentimento... A gente tem um sentimento aqui dentro. É, eu tenho um sentimento. Eu não sou seca. Eu tenho um sentimento e amor pelos meus filhos, minha família, por meus amigos. Amor pelo meu filho Chico Abeia, que agora é meu filho também. E por todos vocês que estão assistindo. É amor que Deus coloca no nosso coração. A emoção agora é de lembrar da minha da infância. Casinha. Da casinha. Isso, eu quero ver. Casinha que Tio Joaquim mandou. Deixou. Mas a casinha ainda tá lá ou essa foto é antiga? A casinha tá lá. O neto dele reformou, mas deixou ela no modo antigo. No modo antigo. Reformou assim, ele embursou. Outra palavra, sabe o que é embursar? Eu já ouvi falar embolsar a comieira da casa. Não. Que é? Embursar é passar o reboque, rebocar. Rebocar, para tirar as rachaduras, rebocar, os buracos. Rebocar chama embursar. Embursar. E caiar, você sabe o que é caiar? Caiar, eu sei. Quer passar o cal, passar a tinta. Passar o cal, é isso. Pronto. Isso é igual aqui. É, então agora eu vou... Vamos achar aí a casinha. Oxe, cadê as fotos? Não tá aí, não? Ai, não acredito. Meu ferro, Chico, meu ferro aqui, ó. Meu ferro. Agora tá feinho, mas aqui, ó. Ah, esse aí. É esse, ó. Ó. Olha, gente, quando eu tinha... Hoje criança não trabalha, mas na minha época, ó, eu tinha de 7 para 8 anos, eu engomava os paletó dos meus primos de nascimento. Nascimento, eu vou mandar esse vídeo pra você, viu, filho? Eu engomava o bracinho fraquinho, mas eu enchi isso aqui de brasa. Assobrava aqui na bundinha dele, ó, pra acender as brasas. E passava os ternos de linho. Seus primos eram chiques, hein? Pra ter terno de linho. Terno de linho. Não é qualquer um, né? Ah, mas eles eram chiques. É. Nossa, eu vou pedir pro menino mandar de novo. Peça pra ele mandar e a gente coloca aí a foto. Agora já, quer ver? Francisco, cadê Francisco? Ô Carminha, esse ferro, vocês tinham alguma brasa que era melhor? De alguma madeira especial? Ah, sim. Não é qualquer brasa, não é não? Não. Nossa, bom que ele tá online. Deixa eu ver. A gente já liga direto. Já liga mostrando a cara. Vai lá. Era brasa, sabe de quê? Brasa de catingueira, brasa de... De sabugo de milho. Coração de mulata. Oi, meu filho! Tudo bem, você? Nossa, ele tá dormindo. Deixa eu virar a cama aqui. Vista a roupa. Veste a roupa e aparece, homem. Sem roupa não vai dar. Tá vendo? Ô, meu filho, desculpa eu ligar assim. Não, eu acabei de tomar banho, mas eu tô vestido já. Tô com bermuda, vou vestir a camiseta agora. Deixa eu te falar uma coisa. Lembra daquelas fotos da casinha de Tio Joaquim que você mandou e a casa de Edith, sua mãe? Nascimento, sim. Ô, me manda essas fotos agora que o Chico... Pode mostrar tu, Chico? Pode, claro. Ó, o Chico Abelha, que fez os vídeos com nós, tá aqui gravando, ó. Ô, oh, bom dia, bom dia. Ô, Chico Abelha, porque eu também sou Chico Abelha. Já mexi com apicultura, fazia uns 20 anos mexendo com apicultura. Nossa, encontrei outro Chico Abelha.
Que maravilha. Encontrou o Chico Abelha. Bom dia, bom dia. No... Mas você é Chico Abelha porque é Abelha? Porque eu também... Pessoal, não, é porque eu também era apicultor, então estou encontrando um outro xará pelo mesmo motivo. Carminha, vamos fazer outra coisa, senão não vai dar tempo. Que nós que vamos, acha? Nós vamos fazer o camarão. Não, o como é que fala? O bolo tá lá. Nós vamos preparar o almoço. Uhum. Aí depois nós fazemos o camarão, né? Depois do almoço ou na hora do almoço? Vai dar tempo, porque o camarão é rápido também. Ah, tá. O camarão é rápido também. Tá bom. Então é bom. Monta a mesa com camarão aqui e galinha ali. Beleza. Mas até lá, deixa eu falar uma coisa, senão eu esqueço. Como eu falei, essa família dos domingos, eles me criaram nesse local chamado São Bento. Uhum. Tio desse que falou com nós, do Chicola, tia dele, irmã do pai dele, tia Maria, que a gente chamava de Tilia. Tilia para mim foi a minha segunda mãe, uma mãezona. Ela me defendia em tudo, ela me criou com muito carinho. Tilia era filha de tio Joaquim Domingo, o dono da casa, da fazenda, a qual eu fui criada. Uhum. E foi ali que ela cuidou de mim, ela era costureira, eu nunca estudei corte e costura, aprendi talvez por ver ela costurando, né? E fiquei com aquilo na mente, falei pra ela, quando eu crescer eu quero ser costureira igual a senhora. Gente, tudo que você planta na sua mente, planta coisa boa que um dia acontece. Isso chama-se a lei da atração. Lei da atração. Você emite coisas boas, positivas pro universo. O universo entende que você quer. Ele pode não te trazer agora, amanhã, mas daqui uns meses, uns anos, ele traz. Olha, depois de 20 anos, Deus está me trazendo o que Deus falou há 20 anos atrás. Deus está me trazendo as pessoas dos Estados Unidos. Através de quem? Através dessa preparação do Chico vim aqui. Então isso chama-se lei da atração. Lei da atração. Vou contar também daqui a pouco como que Deus preparou de eu ir para o Japão. Lei da atração. Lei do emitir. Gente, você emite uma onda para o universo. Emite uma coisa boa. Um pedido, um desejo, mas você não emite pedindo. Obrigado, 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 muito obrigado. Obrigado, Deus, por tudo isso que o Senhor já me deu. Obrigado ao universo, porque eu já tenho na minha mão aquilo que eu desejo. Só está esperando chegar o dia de colocar aqui. É assim, meu povo. E essa Tilia, ela é costureira. Eu nunca fiz o curso de costura. Mas de tanto desejo, o universo entendeu. Ah, uma coisa. Gente, quando eu tinha 13 anos de idade, eu tinha de 12 anos para 13 anos. Aí eu fui passar a Semana Santa na casa de um pessoal do Verdejante, padrinho do meu irmão. Esse pessoal, como é o nome dele? Seu Alfredo Caboclo e Dona Maria, esposa dele. Aí eu fui passar a Semana Santa lá. Quando chegou da sexta-feira da Paixão para o sábado de Aleluia, lá no norte tinha um dizer que na madrugada, nós ficava acordado, para entrar a madrugada do sábado de Aleluia, pedindo as arvistas. Você sabe o que é arvista? Arvista é você um pedido. Era a linguagem daquele tempo. E eu, criança, eu já estava longe eu estava lá longe da minha tia, mas eu estava ali, no meio daquele povo, que ia pedir as arvistas, só que ajoelhava todo mundo na madrugada do sábado de Aleluia e fazia o pedido que você queria. Vocês acreditam que o pedido que eu fiz foi uma máquina? Caladinho, da boquinha fechada. Eu falei, meu Deus, eu quero a máquina de costura, eu quero tanto costurar, meu Deus. Eu quero tanto ser costureira igual a Tilia. Tilia costura tão bem e eu quero essa profissão de costureira. Gente, eu tinha de 12 para 13 anos. Sabe quando eu vim ter a primeira máquina de costura? Eu tinha 21 anos. Demorou um pouquinho, né? Demorou um pouquinho. Com 21 anos eu já estava em São Paulo, já era costureira, aprendi com uma japonesa, trabalhei mais de um mês para aprender a costurar na máquina industrial, de grátis, assim, uma troca. Eu costurava para ela muito torto, mas eu desmanchava e ajeitava. Sempre tive muito capricho e ela gostou do meu serviço, então eu costurava para ela, ela me ensinava. Eu aprendia, entendeu? Então foi uma troca, beleza. Aprendi, fui trabalhar em firmas e tal, depois montei a oficina de costura em casa. E dali eu comecei a costurar até vestido de noiva.
E teve um dia que uma pessoa mandou um recado por uma vizinha minha que precisava de uma costureira. Aí eu fui lá ver, na Consolação. Cheguei lá, ela falou: "Olha, eu costuro couro, você sabe costurar?" Eu falei: "Sei." Gente, eu nunca tinha costurado couro. Mas quando você afirma com sim, o universo te ajuda. É assim que tem que ser. Eu falei: "Sim, eu sei costurar sim, minha senhora. Me dê a peça." Ela me deu uma peça e me deu as. E detalhe, couro não desmancha a costura, viu, filho? Você passa a costura e não Fez desmancha. errado, Fez errado, não já é. pode, porque couro é caro. E eu E fica o buraco lá depois, fico né? buraco. E eu mirei em tudo isso. Olhei na peça e olhei nos pedaços, tudo cortado, tudo separado. Olhei aqui, costurei aqui. Olhei aqui, é um pezinho de máquina, tá bom. Aí depois vai lá para passar uma colinha, bater com martelinho, que é tudo artesanal. E depois passar o peço ponto muito caprichoso. E no final ela falou: "Você está contratada. Você vai costurar para mim." E ali eu comecei a costurar o couro. Entendeu? Através do pedido que eu fiz para Deus aquele tempo, nas arvistas. Quem não sabe o que é as arvistas, fique sabendo que na minha época de criança, ah, nós vamos dobrar o joelho no sábado de aleluia, primeiras horas da madrugada, que é a hora que Cristo ressuscitou e você pede as arvistas e ele te traz aquilo que você quer. Eu não pensei duas vezes, eu falei: "Eu quero uma máquina." Conclusão. A primeira máquina que eu tive, eu comprei numa loja ali na Celso Garcia. A máquina era de pedal. Eu não podia comprar uma com motor. Eu comprei de pedal. E nesse tempo era muita necessidade que eu tinha. Eu precisava de costurar mesmo. Aí eu estava separada. Estava só. Os filhos ficou com o pai. Eu fiquei morando na casa de uma irmã. E eu tinha essa máquina para sobreviver. O dinheiro que eu peguei de uma firma, comprei a máquina. Eu comecei a costurar para as oficinas. Eu trazia um pouco, costurava e levava. Eu estava grávida na época e foi assim que eu costurei. Agora, já que eu comecei a contar essa história da máquina, vai longe. Vamos, vai longe, né? Vai longe. Depois de falar besteira, você corta aí, Chico. Tá bom. Aí que acontece? Chegou um dia, essa minha irmã falou que o pai, o nosso pai apareceu para mim essa noite. Falei: "Foi mesmo?" Ela disse: "Foi." "E o que é que ele disse para tu?" Ela falou: "Meu pai falou para me mandar você embora." Eu falei: "Que conversa, você tá doida, mulher?" "Foi." "Tá." "Ai, tudo bem." E eu peguei, não liguei muito e fui costurar. Chorando e costurando. Nisso chegou um irmão meu, Luiz Brasilino, chegou: "Ô, Carminha, o que é que você tem?" Eu falei: "Ah, Luiz, eu tô triste, que a Beatriz falou que eu tenho que ir embora e tal. Não dá mais para ficar aqui na casa dela. E eu não sei pra onde ir." Aí ele falou: "Carminha, eu vendi uma casa para um homem e ele sumiu. Então eu vou levar você para essa casa. Você quer?" Eu falei: "Agora, vambora." Aí falou para ela: "Olha, eu vou levar a Carminha." Ela falou: "Eu arrumo o carreto para levar ela com a máquina." Botaram eu com a máquina de noite, o Luiz, meu irmão, junto. Olha, isso aqui você não corta, não, você deixa aí, viu? Tá bom. Serve de exemplo para muita gente. Não abaixe a cabeça na hora que a tempestade vier, porque ela passa. Tempestade não dura para sempre. Aí, desculpe meu jeito de falar, gente. Eu sou assim tão grosseirona, um jeito tão estrambelhado de falar, mas é o meu jeito, tá? E aí que acontece? Me levaram para casa. Chico, quando eu cheguei lá, num lugar chamado Manel Feio. E era feio mesmo. Pensa um lugar feio, feio de doer. Aí trouxe eu com a máquina, botou ali. Aí ele falou assim: "Mas você não vai dar nenhuma cama para Carminha?" Ela falou: "Não, porque quando meus parentes vierem do norte, ele tem que ter uma cama." Eu falei: "Não, não liga não, não liga não. Mô, me dá esse casaco que tá em cima dessa cama." Já ficou de propósito. Propositadamente eu Para deixei. contar essa história. É, porque uma coisa vai emendando na outra. E aí começou a falar da costura e já veio a máquina e já veio essa causa. Mas, gente, não tô contando com tristeza, não, porque eu aprendi muito. Eu aprendi muito com tudo isso que passei. E Que aí, casaco lindo. gente, o que acontece, ó? Eu peguei e fui para essa casa. Quando chegou nessa casa, um lugar feio, cheio de mar. Nossa, eu senti Deus, gente. Glória a Deus. Eu tenho que contar mesmo, Chico. Eu não estou chorando de tristeza, não, gente. Eu estou chorando porque de felicidade. Porque foi naquele tempo que eu aprendi. Se eu não tivesse passado por tudo isso, eu não tinha aprendido a ser a pessoa forte que eu sou hoje. E eu estou chorando porque aquele casaco eu ganhei de uma italiana. E hoje eu comprei esse aqui. Apesar que foi barato, mas Deus me deu condição de comprar. Olha como Deus é bom.
E é por isso. Sabe quando você sente um arrepio no corpo, Chico? É isso que eu senti agora. E aí, gente, me levou, que chegou naquela casa, um lugar feio, Chico. Só tinha capim, porque ele tinha vendido fazia tempo, o homem foi embora, não ligou para aquela casa. A casa não tinha porta. Tinha um poço para puxar água de sarilho, o capim estava cobrindo. Aí ele falou: olha, eu vou levar você para apresentar aqui para a mãe. Aí ia dar meia-noite. Você tá grávida, eu vou apresentar você pra vizinha. Bateu e falou: ó, tô deixando minha irmã Carminha, ela tá pagando neném. Qualquer coisa você socorre ela, viu? Aí eu falei: tá bom. Aí foi na casa do sogro do meu sobrinho Edmundo. Edmundo, você tem que assistir esse vídeo, viu, filho? Que você é a testemunha viva do que eu passei naquele tempo. Senão o povo não vai acreditar. Porque é coisa assim tão estrambólica para uma grávida nova passar uma situação dessa. O povo vai dizer: não, essa mulher tá mentindo. Meu sobrinho Edmundo, nós fomos na casa do sogro dele, seu Manuel Português. Meu irmão levou, chegou lá e falou: seu Manuel, tô deixando a minha irmã, qualquer coisa o senhor socorre ela. Tá bom. Aí ele falou, o seu Manuel Português falou assim: que a senhora tem de imóvel na sua casa? Eu falei: eu não tenho nada. Eu tenho eu e uma máquina de costura. E um bocado de roupa usada que eu ganhei quando eu trabalhava nas casas de família. Aí o seu Manuel falou: eu tenho um fogãozinho pra te dar, um fogãozinho jacaré que bota um álcool e tem um negocinho Querosene. que gira e acende um negocinho assim pra cozinhar, que eu não tinha pra cozinhar. Tá bom. Aí ele me deu aquilo ali, naquela noite mesmo, e eu fui pra lá, Chico, não tinha nem vassoura pra varrer. Aí eu peguei o casaco que a italiana me deu desse jeito, forrei o chão e deitei. Mas falei: foram embora todo mundo. Eu fiquei ali, minha irmã me deu um candeeiro. Eu acendi o candeeiro, eu tinha um bujão também. Aí eu acendi o candeeiro, ou às vezes uma vela, colocava atrás assim da máquina e sentava no bujão, grávida, costurando. Quando o galo da vizinha cantava, eu digo: é madrugada, eu vou parar, e parava. Pegava o casaco que a mulher me deu, forrava no chão e deitava e dormia. Mas antes de eu deitar, eu ajoelhava, eu rezava tudo que eu aprendi com a minha mãe. Gente, é a fé, gente, é a fé que a gente tem. Eu rezava, eu pedia para Deus me guardar, porque não tinha porta, gente. Eu olhava ali para trás de mim, eu só via um buraco escuro. Mas eu pedia para Deus me guardar, para não entrar uma cobra. E ali fui trabalhando. E eu pegava a costura, eu morava lá no Manel Feio, enchia a sacola de roupa e ia levar lá na Vila Sabrina, que a oficina era de lá. E ali foi. Aí esse Edmundo apareceu lá em casa, falou pra mim: você tá morando num lugar muito esquisito, minha filha, eu vou levar você pra minha casa. Aí Edmundo me levou pra casa dele, lá eu ganhei neném. E aí é outra história pra frente. Mas esse casaco foi o meu. Foi sua cama, né? Foi minha cama por muito tempo. Aí depois eu consegui comprar uma cama de mola com um colchão de capim. Cama de mola. Uma cama de mola com um colchão de capim. Agora eu vou guardar o. Desculpa, eu choro, mas é que eu senti mesmo. Mas que bom que você chorou, né? É, porque a gente lembra, Chico, a gente lembra com gratidão, porque, Chico, se você só tiver coisa boa, você não dá valor às coisas. Você tem que passar por essas coisas, Sim. essas dificuldades. É, pulando dessa dificuldade para outra dificuldade, que tem outras dificuldades no meio, mas eu vou contar uma. Quando nós nos conhecemos, eu mais meu esposo, eu vou pegar um papel higiênico para limpar o nariz. Vai lá, enquanto isso eu vou ver ele terminando o almoço. Marival, Marival. Frango, Tem história, arroz. viu, Chico? Não, mas tem. Ah, é Feijão, o. arroz. Ah, é. E aqui, ali é o frango, né? O frango tá aqui, o frango tá. Gente, que frango mais lindo, olha só. Isso aqui o povo fica com água na boca. Como é que você temperou esse frango, Marival? É cominho, orégano, colorau, um pouquinho de açafrão, Sal? sal Sal e com uma alho? cebola, sal e alho e cebola. Mas você refogou a carne antes de colocar para cozinhar, não? Sim. Foi bem refogado ela. Pimentão você não colocou? Não, pimentão não. O pimentão é bom no bocotó, né? O arroz está quase Tá pronto. pronto já não? Tô... Já só falta fazer O o camarão. camarão. O camarão é Será que. rápido. Então, vamos ver com a Carminha. Carminha, você acha que o camarão é melhor fazer depois, sabia? É.
Porque aí você conta a história dele direitinho, depois que a gente almoçar. Isso. Eu vou tomar água pra... Bom, tem que fazer a salada. Refazer. É... Voltando só um pouquinho atrás do casaco e da casa cheia de capim. É... Vocês pensam que eu fiquei com raiva da minha irmã? Não, não fiquei. Não fiquei de jeito nenhum. Quando eu conheci o meu esposo, no começo da nossa convivência, eu trabalhava numa máquina de costura alugada. Meu esposo ia trabalhar na firma, lá em Itaquera. Eu trabalhava o dia inteiro, mandava os dois filhos que estavam comigo, que os outros já estavam no norte, criados lá com o vô, da parte do pai. Estava lá, os quatro. E os dois que estavam comigo, Mábio e Fábio, eu mandava para a escola. Na época dava almoço, na escola eu mandava eles para almoçar, eu ficava costurando. Quando eles vinham da escola, o mais novo, o Fábio, trazia um pacotinho de umas bolachinhas no saquinho e ele vinha brincando, vinha só aquele pozinho. Aqui, mãe, eu trouxe para a senhora comer. Eles lembravam de mim lá na escola. Nossa, Fábio, tá tudo esmigalhado. Ah, mãe, eu vim brincando, coisa assim. Eu comia aquele pozinho. O Mab trazia um ovo cozido na mão, chegava cheio de barro, o ovo. Eu lavava na coisa, botava um salzinho e comia. Essa era a minha comida por muitos dias. Até que ganhei um dinheirinho, comprei coisa, fiz um... Vou lembrar disso também. Fiz um geladinho, era dia da criança. Botei numa sacolinha, numa caixinha, 200 geladinhos. Falei, filho, você vai lá no Parque do Carmo que vai ter festa lá hoje. É proibido vender, mas Deus vai guardar você. Olha, gente, meu filho foi. Meu filho era pequeno. Ele tinha o quê? Uns 10 anos na época? Uns 10 anos. O Mab, que hoje tem quase 50. Ele foi na festa do Parque do Carmo, vendeu todo aquele negócio. O guarda não chegou nem perto dele. Quando ele vendeu tudo, ele pegou o dinheiro, estava de shortinho, botou o dinheiro aqui e cozou a camisa para tampar e vinha com a caixinha vazia. O guarda, ei menino, não pode vender, quem mandou você vender as coisas? Me dá essa caixa aqui. Não, moça, eu não estou vendendo não, só estou passeando. Me dá essa caixa. Quando ele mostrou a caixa, já estava vazia, o dinheiro já estava lá. Porque Deus guardou ele. Porque eu fiquei em casa, mesmo sem eu ser evangélica, mas sempre tive temor de Deus. Eu fiquei em casa pedindo para Deus guardar meu filho e pedir para ele vender, abençoar para vender tudo que nós precisávamos. Chegou todo feliz. Mãe, eu vendi todinho, tô com dinheiro. Bora pro mercado fazer compra. Fomos fazer uma compra, foi uma festa. E aí, daí um tempo, meu esposo saiu daquela firma, entrou numa ótima firma. Sabe como é que ele entrou nessa firma? Eu aprendi a agradecer. Tem um livro aí que ensina muitas coisas de otimismo, de gratidão e tal. Eu acho que eu já nasci com essa informação na minha mente de gratidão. Eu comecei a agradecer. Olha, ele nesse tempo da gratidão, ele tinha saído de uma firma, estava desempregado. Sabe o que ele foi fazer? Ele foi carregar caminhão lá no Brás. Os caminhões chegavam vazios, tinha aquela pilha de saco, de caixa. Ele trabalhava o dia todo sem comer, porque não tinha o que comer. Mas ele carregava aquele caminhão inteiro. Todinho, fazia aquela carga, recebia aquele dinheiro, 15 reais, 15 cruzeiro, 30, e vinha para casa com aquele dinheirinho. E sabe o que eu fazia em casa? Eu estava lavando roupa, obrigado, senhor, obrigado, obrigado, já vejo meu esposo trabalhando na Volkswagen. Eu ia pro fogão, lava a louça na pia, no fogão, enfim, todo canto que eu estava. Cheguei um dia, aí minha irmã chegou lá um dia em casa, minha irmã Dorinha chegou lá em casa, eu estava conversando sozinha. Lavando louça, obrigado, meu Deus, obrigado. Já vejo meu esposo lá, as ferramentas, eles usando, escutava o barulho da ferramenta. Pode me chamar de louca, mas é assim mesmo que tem que ser. Tem que ser doido mesmo às vezes. E eu fui doida mesmo de verdade nesse tempo. Doida, doida a ponto de falar, senhor, já vejo meu marido lá dentro, o chefe dele, o encarregado, ele mexendo nas ferramentas, ele andando naquela coisa que ele é funileiro. Eu andando naquela linha de montagem, eu via tudo isso na mente, gente. Eu criei isso na minha mente. Tudo bem, daqui a pouco, através de um... Ó, como é que Deus faz, através de um colega das antigas dele. Marival, Volkswagen tá precisando. Marival falou, eu. Foi lá fazer a ficha. Passou, ficou e trabalhou muito tempo. Aí daqui a pouco ele falava pra mim, ligava em casa. Eu tava costurando isso já numa Coab, a vida já tava melhorzinha. Aí já tinha telefone fixo. E eu tô lá costurando e o telefone aqui do lado... E tal, ele ligava. Eu, amor, o que foi, amor?
Ai, amor, é... Nossa, amor, o facão tá passando aqui. Tá mandando não sei quem embora, não sei quem. Tá mandando todo mundo embora. Eu falei, amor, quem colocou aí, você aí foi Deus. E é Deus que vai tirar do tempo certo. E deixa eu te falar uma coisa. Quando o facão vier, você dá um pulo que o facão passa, não vai te atingir, meu filho. Vai embora. Você lembra, amor, que eu falava isso pra você? E dava risada. E assim foi. E sabe como ele saiu da Volkswagen? Aposentado, porque Deus é bom e a fé. Gente, tenha fé, pelo amor de Deus, em Deus que criou você. Tenha fé. Creia. Creia que Deus faz isso e muito mais. E... Oh, agora Jesus. Fazer uma saladinha pra almoçar. Tá na hora do almoço já, Marival? Tá pronto. Tá, você tá com fome, né, Chico? Eu tô. É, quem tem... Como é que fala na Bíblia? Quem tem... Ah, meu Deus, quem tem espírito, ouça o que o Espírito diz à igreja, quem tem comunhão, mais ou menos isso. A minha irmã chegou lá em casa e falou, Carminha, você tá ficando doida, mulher. Eu falei, doida por quê? Você tá agradecendo aí que Marival tá lá. Trabalhava com o marido dela. Mas o Val tá lá no Brás carregando caminhão essas horas, mulher. E tu tá falando que tá vendo ele na Volkswagen. Dorinha, eu tô vendo meu esposo trabalhando na Volkswagen, filha. Tô escutando até o barulho das ferramentas. Meu esposo é funileiro, tá lá o carro passando. E ele ajoelhado ali naquela linha acompanhando o carro. E eu criei tanto isso na mente. Eu dormia pensando nisso, acordava pensando nisso. Lavava, obrigado, obrigado, obrigado. A Volkswagen chamou. E saiu de lá aposentado. E hoje eu tô glorificando a Deus. Não é bondade da gente, é bondade de Deus. Porém, tenha fé. Sem fé é impossível agradar a Deus. Creia. Não acontece hoje, amanhã acontece. Você está passando situação difícil? Ela não é para sempre. A situação difícil passa. Aí vem a bonança. Aí você fica um dia bom naquela bonança. Aí vem outra provinha. Fih, quando você entra na escola, você tem o primário, você tem o prézinho, meus filhos. Foi assim. Teve pré... Teve o primeiro ano, segundo, terceiro, quarto. Assim é a nossa vida aqui, é um aprendizado. Até você chegar na faculdade e pegar o diploma, filho, você tem muito chão para correr, tem muita prova para você fazer. Umas você vai tirar nota 1, tem umas que vai tirar 0. Eu contava, quando estava na escola, português sempre tirei 0. Matemática sempre tirava 8, 9, 10, era uma beleza. De português você tirava 0? Eu não gosto de português. Mas do jeito que você fala bem, se expressa tão bem. E é. Não é? A minha avó era professora, minha tia era professora, a minha bisavó era professora, a avó da parte do meu pai. Era tudo povo letrado. Você sabe que eu acho que no seu tempo e no meu também, eles cobravam muitas regrinhas e menos a capacidade da pessoa de comunicar aquilo que ela quer comunicar. Hoje já está sendo mais valorizado isso que você tem, que é essa capacidade de entender a situação e comunicar para o outro. Porque não é só de regra que vive a língua, é de ser entendido, né? É, Chico, e eu sou uma pessoa tão natural, esse é meu jeito. É, e por que você acha que... Natural. Oi? Não, mas não tá na... acho que tá na hora do 40 minutos. Enfia a faca nele, amor, pra ver. Acho que já deu 40 minutos. Vamos ver. Quanto é você? Vamos lá. É, certinho, ó. 11h40. Eita, 40 minutos. 40 minutos, gente. Bora ver. Eita, Chico, mas eu falo, hein, Chico? Se fala, hein? Tudo, Deus misericórdia. Por isso que eu falo, bota o... Eita, Chico, olha que beleza, olha que lindeza. Tá bonito? Quer que eu... Vai aparecer, quer que eu alumio com... O celular? Não precisa, não. Não? Vamos enfiar a faca pra ver se... Mas não tá bom, não. Pela cor não tá bom, não. Pela cor não, né? Então vai precisar mais uns minutinhos, tá vendo? Né? Ah, só um minutinho. É isso que eu falei. Então, porque deu 40 minutos, que nem você falou. Se não tá bom, deixa mais um minutinho. Isso. Ele tem que começar a queimar, não tem isso, que? Isso, lá em cima tem que ter uma crostinha. É, eu percebi. Aí, Chico, nós tava falando de quê? Nós tava falando das escolas? Não, não era isso, não. Sei lá o que é. Nós já tava falando de tudo. Meu estômago tá roncando muito alto. Ai, Chico, tá morrendo de fome, gente. Não, morrendo eu não tô, não. Chico, eu vou fazer a salada. Morrendo de jeito nenhum. Então, se você quiser... Então, faça a salada. Não, eu vou esperar, imagina. Vai esperar? Eu tô brincando. Então, vamos. Faça a salada aí. E depois vai ter o camarão com testemunho, né? Ah, fi, esse camarão com testemunho. Mas você é mosca, pelo amor de Deus. Sai daí, sai daí, sai daí. Moça, você já botou o quê nesse camarão? Nada. Nada. Eu vou deixar na água. Deixa um pouquinho de água. Não, não. Pra mosca não pousar, é isso? Não, a gente deixa na água, Chico, porque na hora de temperar, ele tempera. Gente, esse camarão, ele vai ficar à moda praia. E a moda praia com testemunho da praia, porque a minha vida todinha é de testemunho, viu? Isso é frito no óleozinho, é isso? É frito no óleo. É. No dia que a gente não tiver testemunho pra contar de nós, perde a graça.
Tá bom. Dá tempo, tem testemunho pra contar de nós. Não sim. Vai? Não é bom você contar o que o vizinho passou. Conta o que você passou. É, eu também acho que a gente deve falar da nossa experiência. É, assim mesmo. Agora eu vou cadê, fazer... cadê a horta, Carminha? Cadê a horta? A horta o jacu comeu tudo, filho. Ei, meu Deus. Porque aqui é assim, Chico. Ó, aqui não dá um tiro em nada, não mata o jacu vem como cagalinha. Nessa semana eu vou fazer, Chico. Vou fazer uma... É, o jacu come cagalinha. As pombas comem cagalinha. Ah, eu ia fazer giló e não fiz. Chico vai levar giló pra casa dele pra comer. Levo. Aí lá você faz. Tem esse giló é daqui. Giló é daqui. É. O giló, o negócio não começa porque é amargo, né, Chico? Como assim? Vocês não gostam muito? Não, o jacu não comeu porque amargo. Ah, o jacu não come. Eu amo giló. Nossa. Não, mas eu não acho que ele não come porque é amargo. Deve ter outra coisa aí pra comer. Ele come milho com a galinha, ele come as verduras. A couve, ele comeu até o pitoco. Então, ele já tá barriga cheia, ele não precisa comer giló. Porque passarinho gosta de giló, né? Ah, é? Nossa, o povo compra giló maduro pra dar. Vamos arrumar um negócio pra mim colocar isso aqui? Pega um... Tá em cima aí. Tá em cima? Deixa eu ver. Não, onde que é? Abre aqui em cima, Chico. Esse aqui? Isso, vê se você acha um negócio aí pra cá. Vai no outro. Esse aqui? Ótimo. Pode ser essa. Isso. Pronto. Aí. Ah, já gostei que eu tô participando também. É o quê? Já gostei que eu tô participando. Isso, mas você tá em casa, você não tá... Quando você chega na casa da sua mãe, você não fica à vontade? Claro. Abre geladeira e tudo, vai no fogão, na panela. Então, aqui você tá na casa da sua mãe, filho. Nossa, quando eu cheguei lá, eu falei com a sua mãe. Eu falei, Dona Helena, né? Dona Maria Helena, é. Dona Maria Helena. Como é o nome da senhora mesmo? Eu, às vezes eu esqueço. Maria Helena, ô Dona Maria Helena, parabéns pelo filho que a senhora tinha, Chica Beia, que agora é meu filho, agora é meu filho também. Falou isso pra ela? Falei pra ela. Agora ele é meu filho também, Dona Maria Helena. Eu peguei um amor muito grande por ele. Aí ela, ai que bom, eu fico feliz. Eu falei, ai que legal, ela não é ciumenta não. Né? Eu fiquei pensando, vai que a mulher tem ciúme, né? Não, mas aí você já tinha falado, né? Eu já tinha falado, cadê a faca que eu cortei isso aqui? Vai com a mão mesmo. É, vai com a mão, esse aí. Ah, vai com a mão e já foi. Isso aí, eu também corto. Eu gosto de cortar verdura com a mão. Sim, essa... Vocês têm taioba aí, não? Taioba? Tem, não, taioba aquela folhona? Aquela folhona, é. Chico, ali... Veja com Dona Cida amanhã, quando vocês forem. Você acha que você tem aí? Chico, ali tem uma folha que eu não sei. Ela dá um negócio, nem os porcos comiam. Nós criava porco aqui. Ela dá uma batata, nem os porcos comiam. Não, não. Acho que não é taioba. É, não, é, deve ser inhame, aquele inhame grande, é. O grandão, que ninguém come, né? Mas aquilo lá, se você cozinhar, ele come. Ah, é? O porco come, é. Ah, e amanhã você vai estar lá no São Francisco Xavier? Eu falei que não, eu vou estar em São José. Ah, tá em São José. Amanhã tem almoço com a família da Adriana. Ah, é, verdade. Você põe uma cebola aí? Tá certo. É o que, amor? Cebola, é que. É, bota uma cebolinha. Bota uma cebolinha. E um limãozinho e um salzinho. Pronto. O limão já tá aqui. Ó, o limão é daqui, viu, gente? Bastante óleo, bastante limão tem aqui. Veja lá com Dona Cida, porque Dona Cida é capaz de ter umas plantas diferentes lá pra você, de muda. Como o meu... Ah, tá. Como o meu... Amor, cadê o sal? Não, sal vai esse mesmo. Esse aqui, gente, é sal rosa. Esse é o melhor que tem, viu? Esse é sal rosa triturado. Ele é puro, né? Isso, a gente bota aqui. A gente bota assim também. Aí bota assim. Chico, sabe uma coisa? Como nós não vamos misturar galinha com camarão, vamos comer primeiro. É, vamos comer primeiro, esse que eu sugeri. Nós faz, é. Lá pra mais tarde nós fazemos o camarão. Isso, é. É muito melhor. Não é verdade? Prova o sal, vê se tá bom. Tá bom. Não precisa mais, não. Eu não tenho azeite, gente. O azeite acabou. Vou botar só um pinguinho desse óleo. Próxima vez eu te trazer um azeite de presente. Meu marido comprou um azeite ruim, eu nem uso. Vou botar na comida do cachorro. Ruim? Horrível. Ah, mostra aí então. Vamos fazer propaganda do azeite ruim. Esse azeite não vale nada. Mas não deve ser azeite. Eu nem sei o que é isso. Comprou como azeite. Faz a não sei porque das... é óleo de soja misto e azeite. Ah, só tem 5% de azeite. Ah, não. Não usei isso não. Não gostei. De jeito nenhum. Vou botar na comida dos cachorros. A gente que não vai comprar essas coisas, tem que olhar ver o que está escrito. Isso. A embalagem é igual de azeite, mas você vai olhar, é misto. Limão daqui de casa, viu? Limão de verdade. Aqui deve ter uns 12 pés de... De limão cravo? De limão cravo. Os 12 pés. Tá carregado, mas... Chico, tá deixa eu falar. Limão, uma coisa vai trazer na outra. E aqui nós mexemos com a mão mesmo. Isso aí. Deixa eu te falar uma coisa. Eu vi o limão, me lembrei. Teve um tempo, olha como Deus traz as coisas pra gente.
Ó como agradecer atrai coisa boa. Ó como nós somos um imã. Você atrai aquilo que você é. Teve um tempo que eu queria fazer doce de abóbora, doce de banana, de corte parecendo goiabada. Uhum. E tem uma pessoa que sabe fazer. Aí eu pedi, eu falei, fulana, me ensina a fazer esse doce assim assado? Aí ela falou, tá bom. Aí eu peguei, levei 3 cachos de banana, daqui de casa, tem um bocado de banana ali embaixo. Um bocado de pé de banana. Inclusive aquela roxa. Ah, roxa. Uma roxa. Como é que você chama aquela roxa? Tem nome? Ah, eu não chamo ela uma roxa. Já ouvi falar banana São Tomé? Ah, é isso mesmo? Ó, tem uns amigos lá no que moram ali perto de Mogi. Eles têm uma banana que eu compro deles de vez em quando, cacho. Chama banana marrucão. Pensa, uma banana boa, filho. Marrucão, nunca ouvi falar. Chico, uma banana enche seu bucho. Ela é grande e gorda. Sei, sei. Marrucão. E aí, deixa eu te falar o que aconteceu. Do limão, você ia falar por causa do limão, né? Não, então. Aí a pessoa foi... E esse bolo tá bom. É. Esse bolo tá bom. Já? Mas passou só 10 minutos. Ah, pelo cheiro tá bom, Chico. Tá mesmo? Tá quase. Dá pra ficar mais uns 5 aí, né? É. E aí, Chico, a pessoa me ensinou pela metade. O doce de banana. Não ensinou... Você viu como é que eu fiz o bolo? Explicando todo detalhe. É assim que se faz. Você tem que se dar por completo. Se dar por inteiro. Não tem nada pela metade. Ai, a limonada. Eu trouxe aqui um negócio. Quer fazer? Eu vou fazer a limonada. Já, já. Você arruma o moedor? Deixa eu contar só essa parte aqui, passadamente. Chico, quando nós dá algo para alguém, dá por inteiro, claro. Dá por completo. Porque se Deus tivesse feito nós faltando a língua, nós não falava. Se Deus tivesse feito nós faltando um braço, nós não coisava com a mão. Por isso nós temos que ser completo como Deus fez nós. Quando você ensinar alguma coisa pro povo, ensina por completo, pelo amor de Jesus Cristo. É isso aí, concordo com você plenamente. Entendeu? Dê por completo. O universo, juntamente com Deus, te devolve em dobro. É isso aí, quanto mais dá, mais recebe. Dá e recebe, é dando que se recebe. E minha mãe falava assim, fazer o bem, não reparar a quem. E é assim mesmo. E aí me ensinaram pela metade. Quando eu fui fazer, desandou o doce, não prestou. Mas dá pra ensinar errado um doce de banana? Me ensinou errado e saiu desandado, virou uma meleca. Sabe o que é que eu fiz? Eu nem liguei, nem falei pra ela que não, não falei nada, fiquei em paz. Eu tinha escritura com uma revista chamada Manequim. Eu era... Eu lembro dessa revista. Eu era escrita. Como é que fala? É escrita, assinatura. Né? Assinatura. Assinatura. É. E todo mês vinha uma revista daquela. Receita de... Não, nem foi. Foi uma revista Terra. Lembra da Terra Antiga? Lembro. Não tinha uma Terra? Uhum. Eu fiz a assinatura e dei de presente pro meu esposo. Junto com a revista, a assinatura que foi feita pro marido, veio uma fita, aquela fitona cassete, que até hoje eu tenho ela guardada. VHS. Você enfia lá no negócio e ela passa. Quando eu olhei naquela fita, Chico, duas. Uma ensinando curtir pele de animal e a outra ensinando fazer o quê? Doce de banana de corte. Rapaz. A pessoa não me ensinou direito. Mas veio. Deus mandou até a minha mão. Quando eu fui fazer aquilo. Aí por isso que eu vi o limão e me lembrei. Eu fui, Chico, eu vendi que nem água. Aqueles doces. Que legal. Meu marido Carminha, fez... desculpa te interromper, mas pode ser que o lá de trás no fundo não tá mais queimado já? E o da frente tá mais mole? Mió, é melhor desligar. É, você que conhece o forno, não sei se você tá usando ele faz pouco sabe tempo. Sabe por que nós vamos desligar, Chico? Porque a caloria dele... termina, né? Deixa eu dar uma olhada como é que ele tá. Eu não sei, eu tô desconfiado, porque pelo cheiro já tá cheirando. Nossa, que delícia, gente. Cadê os pegadores da... Nossa, mas ele cresceu muito. Cresceu, mas depois eu dá uma aí, chave. Adriana, você já tá entrando... Adriana, aqui, meu amor, oi, eu tá amei. No vídeo. Não, porque eu não tinha. Aí isso aqui é pra quê? Pra enfiar o quê? Não, é pra pendurar no prego. Ah, não, não tinha. Eu não tinha isso aqui. Pra enfiar o dedo? Aqui, Chico, olha. Ah, acertei, hein? O lado de trás tava queimadinho. Agora nós vamos fazer o seguinte. Até passar a caloria, nós faz isso, né? Isso! Aê! Duas cabeças pensam melhor que uma, hein? Ô, Chico, o povo vão ganhar dinheiro com isso aqui, sabia? Vão, com certeza. Vai, em nome de Jesus, nós vamos ficar felizes. Olha, gente, quando vocês fizerem o bolo que eu começar a vender... Conte pra nós.
começar a ganhar dinheiro, é, escreve pro Chico, fala pro Chico, bote, fala pra mim. Nós vamos ficar tão feliz, porque isso você aí. Tá feliz. É isso aí, dá a mão aqui. Gente, a nossa felicidade é a felicidade de vocês. Felicidade contagia, alegria contagia. Vamos almoçar, né? Coisa boa contagia. Vamos para comer. Mas, escuta, vai fazer o negócio do, olha lá, o limão e o doce de... Ó, eu, como era 6:30 da manhã, eu tive que comprar numa padaria, então eu não consegui 6, eu consegui só 4 limões. Tá bom, tá bom, tá bom. Limonada francesa? Como que é isso aí? Limonada suíça. Suíça. Limonada da praia. Da praia. Dá uma olhada nisso aqui. Dá uma olhada, dá uma olhada. Porque, ah, isso aqui é a mão. Isso aqui é o que vai fazer na praia. Você precisava isso? É um liquidificador manual. É. Porque não gastar energia? Não, porque não, na praia não tem energia. Ah, porque não tinha energia. É, só que aqui faltou um negócio aqui no seu... Ah, o empreendedor, né? É. Não, ó, eu bebo no máximo um copo. Não, vamos fazer 4. Vamos fazer 4. Não, 4 é muito, mano. 3, né? Eu bebo no máximo um copo desse negócio. E depois ele não fica amargo? Não. Não? Chico, já tem que as duas já pra nós encher, ó. Então tá bom. Vamos fazer. Então, se ele não estraga, tudo bem. Não, não estraga, não estraga. Vamos lavar. Limonada suíça, água gelada. Ah, é, eu nem botei o gelo, né, amor? Não, mas a água não tá gelada? Tá. O Marival já, enquanto você tava falando, ele já tava preparando tudo aí, né? É que eu coloco água pra gelar, ela vai e tira. Minha esposa é uma beça que Deus me deu, meu filho. Ela tira, deixa gelada aqui, ó. Ele é só a âncora, né? É, verdade. É, deixa eu começar. Eu falo da praia no agora ou no camarão? No camarão. O camarão é melhor, se né? começar a falar agora, nós vamos almoçar, né? É verdade. Peraí, amor, calma, depois bota mais. Calma, deixa eu bater só. Põe no ar, não. Senão vai encher demais. Ah, fica difícil de bater, é? Dá pra bater sem o líquido, não, né? Dá. Dá assim, mas não tem só legal. O negócio? É, só o limão, é. Não, tem que botar uma aguinha pra ficar mais mole. Mas precisa de açúcar? Vai botar leite condensado já? Bota um Sim. pouquinho, é um pouquinho, senão fica azedo. É a receita da praia. Gente, aqui eu tô fazendo 3 porque é nós 3. Mas se você quiser fazer você só, você bota um só. E bota o açúcar do seu gosto. O leite condensado você bota do seu gosto também. E aqui tem gente que fala, ai, tira o miolo branco que é amargo. Eu tiro nada, eu boto com tudo. É, a casca e semente, não, miolo, vai tudo. Não, vai tudo, é. E outra, quando o povo falava lá, isso aqui nós fazia na praia, viu, gente? No verão... Vai a lata inteira? Não. Não, pouco. Tá Chico. Um pouco. Chico não gosta muito doce. Eu também não. Coisa muito doce vai ficar ruim. E aqui, e tome. E é só coisar agora. Eu e braço, que braço. E braço. Aí. Okay. Eu tenho que segurar, amor. Eu acho que eu vou ter que segurar também, né? Ajudar. É, porque ele tem uma base, mas meu marido esqueceu onde pôs. É que é tanta bagunça aí. Marival, será que era melhor fazer isso? Acho que é melhor. Bom, isso aí é pra mostrar como era, né? O povo já viram que pariu. Já viram. Chico, ele já tem viu uma. Que Chico, tem que ele tá tem preso. Uma alça. Ele tem que estar tá preso, Chico. É, ó, ele tem uma alça que pende aqui e outra aqui. Aí a gente bate. É, aí tá no firme, sem capa. Mas, gente, era assim que nós fazíamos na praia. Ah, quem que ensinou pra vocês? Qual revista, qual canal de televisão? Não, quando nós fomos pra praia, Chico, foi uma história assim... Não, que nós vemos, Chico. Não, não conta. Depois vai contar no camarão. É, eu vou contar no camarão. Okay. Agora vamos comer. Vamos comer. Cadê a salada lá? Já tá. Nossa. Mas os pratos, cadê os pratos? Tá tudo aqui, Marival tá com fome, ele já preparou com tudo. Os copos. A peneira, né? E os copos. Aqui, ó, foi batido o limão. E coado. Tá coado. Peneirado, né, na verdade. É. Pronto. E agora... Experimenta agora pra ver como é que tá. Copo não tem. É, por isso que o homem falou, nossa, tá desorganizada, bota as coisas pertinho. Mas casa grande é assim, Chico. É, as coisas tá longe, né? As coisas tá longe. Eu acho que ficou forte. Forte de limão? Muito forte. Tem que botar água? Toma, tá mais água aqui, tome. Bora bater esse trem de novo. Mas aí eu não vou pôr tudo, não. É, não precisa pôr tudo. Senão vai encher. Eu vou botar menos, eu vou botar mais água, ó. E o leite condensado, cadê? Aqui. Porque eu coloco bastante água agora, então tem que ter bastante leite também. É.
Aí. Vou dar uma batida pra dar uma misturada. Vai que o Chico tá com fome. Cadê o negócio do gado? Você fica. Cadê o do Chico? Tá muito fome. Aí o Chico tá com fome. Não, mas nós já vamos. Mas não vai dar pra desmaiar ainda, não. Dá pra ficar até o fome. Pronto, desligou. Tirou. Essa água precisa de. Prova ele pra ver. Não, amor, ainda tem aqui pra misturar. Mano. Por isso que eu vou misturar nessa caneca preta. Entendeu? Mistura agora essa. Dá uma colherona daquela do arroz, por favor. Aqui é assim, nós pedimos pro marido, por favor. Por favor, muito obrigado. Nos abençoe. Mas com certeza, ué. Né? Não é porque é marido que a gente vai pedindo de qualquer jeito. Né, meu amor? Experimenta aí, vem aí. Né, amor? Comer, sabia que eu tinha... Não, não pense em mim, não. Eu tô bem aqui. Ai, Chico, é na xícara que eu bebi, mas prova aqui pra tu ver. Vamos lá. Se tá bom de açúcar, senão eu boto mais. Pra mim tá bom. Se vocês querem mais, pode não botar. Não tá azedo, não? Não, pra mim não, tá ótimo. Não, então pra mim tá ótimo. Não, talvez eu vocês não queiram não, mais. Não, eu não gosto muito doce, não, Chico. Doce é enjoa. Nós vamos botar nessa jarra bonita que nós merece, né? Limonada suíça com leite condensado. Isso. Aqui não é uma receita só, é várias no mesmo vídeo. Isso aí vocês vão beber no fim de semana, né? Nós vamos beber até você ir embora, nós bebemos tudo. Ah, pô. Capaz. Tá calor. Gente, não repara não que o farelinho do pão ainda tá aqui. É que os... Não, não fala, não pode falar. Eles não estão vendo. É ninguém está vendo. Não, ninguém... nós deixamos aqui para os pardal. Pardal comer, né? Eles vêm comer aqui, sabia? É. Ó, eles comem aqui. Se eu deixar a banana aqui, o jacu vem aqui em cima comer. E a gente larga para eles comer mesmo. Em cima da mesa? Em cima da mesa. O jacu vem comer tem aqui. Tem que filmar isso aí. É mesmo. Então você vai ter que dormir aqui um dia. Aí nós acorda cedinho e vai filmar o jacu, filmar nós tomando café logo cedo. Apesar legal. Que já filmou. Ó, tá pronto, viu? Vamos sentar e comer. Farinha, você vai farinha? Não, não precisa farinha. Não vai farinha? Hoje não. Farinha tá aqui, ó. Ah, Chico, mostra as comidas pro povo. Isso. Isso aqui é o quê, amor? Feijão? Eu queria mostrar fazendo um prato de vocês primeiro. Não, faz o seu, Chico. Não, vamos, ele quer que nós mostremos, nós amostramos. Sabe por quê? Porque fica bonito filmando. Tá, então nós amostramos. Eu não sou muito de feijão, esse é esse feijão. Eu não vim fazer, de repente apareceu aí. É, esse feijão ele já tava prontinho de ontem, pronto, já né? Pra dar uma adiantada. Meu amor, Deus abençoe do arroz, ficou lindo, maravilhoso, feito com a lenha. Com esse franguinho. Ó, gente, esse marido é meu, viu? Marido bom que nem esse. Não cobissem. Esse marido é uma benção que Deus me deu. Ai, gente, agora chegou a hora melhor. Ó, você está vendo que a panela foi no fogo? Então, foi no fogo e não coisou. Então, agora eu gosto de asa. Eu gosto dessa coxinha da asa também. Só faltou a farinha, né, meu amor? A farinha aí? É. E eu gosto desse caldinho. E só, eu não sou muito de carne, mas a carne de... O frango vai. De frango vai. Essa saladinha. Gente, daqui a uns dias vocês vão ver... a gente colher. O Chico vai vir pra nós colher na horta. Ah, isso eu quero ver, isso, quando tiver colhendo. Isso. Chico, agora você vai se ver o seu, Chico. Ó, nós vamos colher, viu? Essa saladinha... orgânica, lá na nossa horta. Eu queria filmar o prato, entendeu? Então, por isso que eu tenho aqui. Isso, tá aqui o prato lindo, maravilhoso. E aí a gente pega e faz assim. Dá uma sopradinha. Façam na sua casa. Faça na sua casa. Tá uma delícia. Ai, o prato do Marivaldo é de quem tá com fome, né? Agora, fazer bom, agora é o meu? Ai, ai. Legal, vou botar a câmera ali e vou servir.